Queridos, à luz da Bíblia, quando a gente olha o povo de Deus sendo agraciado com filhos e filhas, é uma manifestação extraordinária da bondade de Deus. Quando Jacó estava voltando da casa do seu sogro, fugindo com medo de ser apanhado pelo sogro, com medo do encontro com o irmão, porque saiu brigado com o irmão, com Esaú. Mas esse encontro é inevitável. Ele, quando encontra com o irmão olha e tem uma meninada. E o irmão, espantado, fala assim: quem são estes contigo? E ele usa uma expressão que eu acho extraordinária. Ele fala assim: os filhos com os quais o Senhor Deus agraciou. Agraciou. Eu acho esse verbo assim de uma docilidade, de um encanto, de uma beleza, uma poesia, me parece que envolve. E essa é a compreensão dele. Então, quando a gente vê os nossos irmãos casais e a casa cheia de criança, é uma coisa assim que a gente tem que tributar graças ao Senhor nosso Deus. Estou vendo ali Vinícius e Ariane com a sua princesinha, coisa boa. Eu os vi de longe esses dias e depois quero vê-la. Mas uma outra coisa também que é sinal da bondade de Deus é casamento. Esse ano nós estamos no movimento aí de vários jovens casais que já estão com datas marcadas para casar. É uma preciosidade nesse mundo doente, quando a família e o casamento têm sido tão atacado, os nossos filhos olham para a Escritura e falam: Deus quer isso para a gente. E eu quero isso. E se Deus fez isso, isso é bom. E, portanto, eu quero aproveitar e chamar alguns casais que estão completando neste fim de semana aniversário de casamento. Quero convidar Marta e Valdir, não falei com eles, quero então prestar esse constrangimento maravilhoso de gratidão. O Carlos e a Fernanda também estão aniversariando, se não me trai a memória, esse fim de semana, mas o Carlos está com compromisso de pregação em Anápolis. Mas tem o meu querido irmão e amigo, reverendo Robson, e Andréia também, que... Ô, Andréia, o presbitério judiou ontem, né? Ontem. Reverendo Robson e Andréia voltaram de férias, Rafael. Rafael, coisa boa vê-lo, tá, Rafa? Seus avós também, que estão ali, lá daquela cidade maravilhosa de Vila Velha, embora sendo baianos, né, vivem naquela cidade boa. Vamos ficar em pé para orar com eles, dar graças a Deus pela vida deles. Eles são exemplos para nós, né? E a gente tributa glórias ao Senhor nosso Deus nessa manhã. Senhor, já se aproxima de 50 anos o Valdir e a Marta, que eles disseram sim diante do Senhor, na presença de familiares e amigos que compareceram à cerimônia. E desde então o Senhor Deus tem sido o arrimo da Marta e do Valdir. Os deu filhos, noras, netos e netas, e desde então o Senhor Deus tem cercado eles por detrás e por diante. Mais um ano de abençoado matrimônio eles completaram. Louvado seja o teu nome. Continue enchendo o coração deles de amor, dando a eles disposição para cuidar um do outro, para que agora os netos e netas que crescem possam ver neles, ver nos pais, mas neles, nos avós. Que família, que casamento é coisa, é invenção do Senhor. Mas nos achegamos também nessa manhã, perto do Senhor, com gratidão pela vida do reverendo Robson e Andréia. Família que a gente ama tanto, que o Senhor Deus trouxe para servir aqui nessa igreja, nessa cidade. E é bom caminhar com eles e participar desses momentos de celebração, de festividade, de gratidão, com André e com o Robson. O Senhor Deus tem sido sustentador deles. O Senhor Deus tem cercado o reverendo Robson, tem dado a ele condição de ser o sacerdote do lar, de pastorear sua esposa, de pastorear o seu filho. Mas também André tem recebido todas as condições para ser fiel auxiliadora. Ela tem ajudado no ministério, ela tem estado ao seu lado como a mulher da sua juventude. E, portanto, nós celebramos com eles também
por mais um ano de abençoado matrimônio. E talvez, no meio da congregação, Pai, nessa manhã, tenham pessoas, casais também, que nesse mês, ou no mês que se aproxima, também vão completar mais um ano de abençoado matrimônio. Que o Senhor Deus também seja adorado por esses casamentos. E te pedimos que o Senhor Deus dispense sobre o Robson, Andréia, Valdir e Marta, a tua graça maravilhosa, a graça que nos alcançou, a graça que nos assiste, a graça que nos acompanha, a graça que está nos levando à conformação do Senhor Jesus. Receba também a nossa gratidão pelo aniversário de casamento do Carlos, do presbítero Carlos, da Fernanda, que o Senhor Deus também uniu em casamento, que o Senhor Deus os abençoe grandemente. Onde quer que eles estejam nessa manhã, eles sejam presenteados com o teu cuidado, com a tua presença consoladora, com a tua presença que auxilia, com a tua presença que ajuda, e que eles não se esqueçam de todo o bem que o Senhor Deus também tem feito a eles e a todos nós, em o nome do Senhor Jesus. Amém. Pode assentar. Maravilha. Eu acho esses momentos tão importantes assim para os nossos filhos, para a igreja, diante daquilo que nós já falamos, né? E para os meninos e meninas que estão aí em preparação para o casamento. Quero convidar vocês a abrir a palavra de Deus no livro de Atos dos Apóstolos. Lá no iniciozinho de Atos dos Apóstolos, capítulo 2, e eu peço a gentileza que você, por favor, mantenha sua Bíblia aberta, porque nós vamos ler a palavra de Deus e vamos também passear nas Escrituras, olhando alguns textos da palavra de Deus. Pela graça de Deus, esse é o meu 7º ano que Deus me trouxe para essa cidade, para servir nessa igreja, para aprender e também ensinar um pouquinho daquilo que Deus tem nos ensinado. Tem sido um privilégio, tem sido um desafio grande. E eu acho que se eu pudesse olhar quem chegou aqui em 2017, talvez eu conseguisse ver que eu já não sou mais o mesmo, não só em idade, embora ainda os cabelos da cabeça não ficaram brancos. Mas eu acho que você tem me acompanhado e a gente vai crescendo. A gente vai aprendendo, a gente vai aprimorando, ajustando uma coisa aqui e ali. Mas desde que eu cheguei, a gente não tinha trabalhado com um tema anual, que é comum, é costume que algumas igrejas fazem isso. E nós vimos servindo naquilo que eu apelidei de ministério mais intuitivo. Percebendo, servindo, agindo, embora em algum momento eu quisesse estruturar alguma coisa, mas quando eu pensei em fazê-lo, a pandemia chegou e eu me vi perdido e sem condição de apresentar para o conselho aquilo que eu tinha imaginado, idealizado em realizar. Mas, aos poucos, a gente vai ganhando musculatura, a gente vai fazendo, o conselho vai nos assistindo, nos auxiliando, esses homens preciosos que Deus levantou para me assessorar no ministério e a cuidar da igreja. Mas no ano passado eu falei, agora eu penso que a gente precisa começar com um tema anual. E o nosso tema é, você tem condição de responder? Santidade ao Senhor, santidade ao Senhor. Sede santos, porque eu sou santo, diz o Senhor. Mas quando eu viajei no dia 1º de janeiro, com a minha esposa e com o nosso filho caçulo, João, e quando eu cheguei em terras capixabas, eu, embora curtindo as férias, visitando familiares, me encontrando com amigos e ficando em casa também, descansando e indo à praia com o João, não saiu da minha cabeça o tema, a necessidade da reflexão, da meditação. E eu estive refletindo durante o tempo das férias, embora ali essa capacidade que Deus nos deu de estar com pessoas, de fazer coisas
e a sua mente está no movimento, já acontece isso com você? Você está ali convivendo, você está apreciando, você está tomando uma refeição, e o negócio aqui dentro está 1.000 por hora. Acontece com vocês também, no seu trabalho, nos seus projetos. E foi assim que a minha mente ficou. Mas não foi fruto de uma inquietação, não era nada disso, de ansiedade. Era algo que estava me levando a pensar e a refletir sobre a doutrina da santificação. E você sabe o que é santificação. Você experimenta o que é santificação. Desde que você nasceu de novo, se é que você nasceu de novo, você experimenta a santificação e você sabe intelectualmente, porque você já ouviu, já foi exposto por meio da escritura, por meio de boa literatura, por meio de aulas sobre a santificação. Mas a santificação, a doutrina da santificação, como a escritura como um todo, a gente precisa voltar, a gente precisa revisitar as escrituras sobre o tema de modo específico. Porque existe uma tendência e uma possibilidade de que acúmulos vão se alojando no nosso coração de impurezas, de coisas que nós vamos nos acostumando, de acordo com a voz da sociedade que começa a fazer, ou que tem como intenção fazer você a pensar que é assim mesmo, que isso é normal, que aquilo ali, tudo bem, você não deve ter tolerância, mas com isso aqui você não deve ser tão radical. Daí a gente volta para as escrituras e a gente percebe a seriedade dessa verdade, desse desejo, dessa vontade que Deus tem para a nossa vida. Daí, nas minhas reflexões, então, de janeiro, eu cheguei a 3 conclusões. A primeira conclusão é que, como igreja, nós seremos confrontados pela escritura e pela presença de Deus. Meu coração ficou apertado porque, não de medo, mas eu falei, se vamos falar, se vamos abrir a escritura sobre esse tema, nós seremos confrontados. Nossas famílias serão confrontadas. Nossos filhos serão confrontados. A presença de Deus no nosso meio, a compreensão de quem Ele é e a certeza de que Ele está no nosso meio, vai nos confrontar. Coisas que você, talvez, por algum tempo está confortável, está acomodado, Deus vai inquietar você. Ah, vai. Vai. Tenha certeza disso, Deus vai nos inquietar. Então, essa foi a primeira conclusão. E nessa inquietação, nesse modo de nos tratar, pode ser que Deus levante alguma coisa da sua vida que estava acobertado. Às vezes, intencionalmente, você lutou, você se esforçou para esconder aquilo, para manter aquilo oculto, e às vezes nem foi intencionalmente. Você foi deixando para lá, e aquilo foi ficando debaixo do carpete, do tapete, por detrás das poeiras da vida, da sujeira da vida, e agora Deus vai soprar essas coisas. Vai. A segunda conclusão que eu cheguei é que, como igreja também, nós seremos muitíssimo agraciados por Deus. Ah, ao mesmo tempo que Deus nos confronta, Deus, Ele vem e acaba nos agraciando. Deus é de uma docilidade no falar, ao mesmo tempo que há força e poder, há uma docilidade na voz de Deus, uma graciosidade, um negócio que alcança a gente, que ao mesmo tempo que gera desconforto, gera um consolo, uma paz. Sabe por quê? Porque Ele, o que Ele quer para nós, enquanto santidade, enquanto vontade, Ele tem para dar. Deus não exige de você alguma coisa que Ele não está disposto a dar. Ele destaca a sua responsabilidade, mas ao mesmo tempo Ele fala assim, eu tenho tudo quanto você precisa para você ser bem-sucedido naquilo que eu estou exigindo de você. Se por um lado, então, Deus exige que nós sejamos santos, porém Ele concede o que nós precisamos para sermos santos.
Deus não exige de você aquilo que ele não é e aquilo que ele nunca fez. O que ele exige de você é aquilo que ele fez. Por exemplo, quando Deus exige que você perdoe, Deus está dizendo, eu sei o que é isso. Eu já tive que perdoar. Não de ser obrigado a perdoar, mas eu já perdoei. Então, irmãos, nós seremos agraciados. Ah, seremos. Seremos muitíssimos agraciados. Mas a terceira conclusão a que eu cheguei da reflexão é o seguinte. A igreja progride na santificação quando há arrependimento. Não tem condição da igreja progredir em santificação se ela não se arrepende das suas práticas. Não tem como avançar. E há duas coisas que são impressionantes sobre a santificação. A primeira é que a santificação ela tem o seu início no momento, na nossa existência histórica, quando o Evangelho nos alcança e quando o Espírito de Deus nos regenera. Quando ele coloca em nós o princípio da nova vida em Cristo e ele suplanta aquelas inclinações alienantes, rebeldes contra Deus, e coloca em nós um princípio de amor, de uma evolução em que nós nos dirigimos a Deus, respondendo ao Evangelho, porque nascemos de novo e agora somos novas criaturas. Então a regeneração, ela é o ponto inicial para tudo na vida cristã. Começa com o novo nascimento. E aí eu digo o seguinte, se você não nasceu de novo, você não vai desejar a santificação. Se você ainda não passou pela transformação do Evangelho e a ação do Espírito Santo de Deus, você não vai desejar a santificação. Porque você não tem vida em Cristo. Se por um lado é meio que simultâneo essas verdades, regeneração, o exercício da fé, o benefício da justificação, da adoção, todas essas verdades da soteriologia, doutrina da salvação, e o arrependimento e conversão, por outro lado, eu estou trazendo aqui o conceito de arrependimento para que a igreja progrida em santificação. Eu não me refiro ao arrependimento de alguém que está iniciando na fé. Eu estou partindo do pressuposto, e é assim que eu vou fazer durante esses meses, ou esses domingos de fevereiro, melhor dizendo, que todos são crentes já. Então, eu estou pensando na doutrina do arrependimento, não naquele momento inicial em que a pessoa começou a caminhar com Deus, com Cristo. Eu estou pensando no arrependimento atrelado a esse movimento para a santificação de alguém que já é salvo, mas que volta e meia, aqui e ali, se desvia do propósito de Deus, e Deus então nos chama para o arrependimento de gente que já é dele, de gente que já é dele. Então é assim que nós vamos proceder nessa série de mensagens no mês de fevereiro. E com certeza, em Deus sendo gracioso e você responsavelmente acolhendo o conselho de Deus e a voz de Deus e se arrependendo dos seus pecados, você vai avançar de uma maneira extraordinária. Nós vamos avançar. Nós seremos mais parecidos com o Senhor Jesus. Glória a Deus! Então, essa série de mensagens, ela partiu daquele momento que eu fui à conferência de líderes da Fiel, e eu fiz algumas aquisições de livros relacionados ao tema santidade, e dentre eles eu comprei um livreto, de Sinclair Ferguson, sobre arrependimento. E eu leio o que ele disse aqui. Nas igrejas contemporâneas, é muito provável que nos dirão que não somente podemos nos tornar cristãos sem arrependimento, mas também que podemos permanecer na igreja como cristãos sem arrependimento, sendo carnais até o fim de nossos dias. Isso não está distante. Quantas igrejas a gente contempla e é sabido que elas não falam da doutrina do arrependimento? Muitas.
Ele está dizendo que a gente encontra, a gente depara-se com as igrejas contemporâneas que diz que você pode chegar para a igreja e ser um cristão sem se arrepender. E pior, você pode permanecer na igreja como cristão sem ter experimentado arrependimento uma vez sequer e permanecendo carnal e nas suas carnalidades. Um religioso, mas vivendo impiamente na sociedade, na família, alienado de Deus, nunca experimentou o novo nascimento e por isso nunca se arrependeu. E o que é pior, aqueles que tinham ou que têm a missão de falar você precisa se arrepender, eles não falam. Eles não falam. Mas ele prossegue e diz assim, por contraste, nossos antepassados eram convictos de que o arrependimento é tão central ao evangelho que sem o arrependimento não pode haver salvação. Eles acreditavam nisto, porque isto é o ensino da Escritura. Não pode haver salvação sem arrependimento. Uma pessoa não pode dizer, eu creio na verdade do Evangelho, de quem é Jesus, do que Jesus fez, eu assimilei e estou convicto de que isso é verdade, mas não me arrependo de nada do que eu fiz, de quem eu fui na minha existência. Você está perdido. Porque fé e arrependimento são irmãos gêmeos, são irmãos, não podem separar. Uma não subsiste em detrimento da outra, é como o avião precisa, para ele voar, o avião precisa das duas asas. Um avião não decola e nem consegue se manter no ar com uma asa só. Assim é também essas verdades. São essas verdades. Com Atos dos Apóstolos aí? Capítulo 2, versículo 37 e 38. A necessidade do arrependimento, ou a necessidade de arrependimento. Versículo 37 diz assim, ouvindo eles estas coisas, compungiu-se-lhes o coração e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos, que faremos, irmãos? Respondeu-lhes Pedro, arrependei-vos, e cada um de vós seja batizado em o nome de Jesus Cristo para a remissão dos vossos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo, diz a palavra de Deus. E eles perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos, o que faremos, irmãos? E Pedro respondeu, arrependei-vos. Arrependei-vos. Primeiro sermão da era da igreja cristã, proferido por Pedro, depois de ser revestido com o Espírito Santo, e ele discorreu, encheu o seu sermão de Cristo, do Cristo prometido, do Cristo que veio, do Cristo que morreu, do Cristo que ressuscitou, do Cristo que Deus exaltou e o fez Senhor. E Pedro pregou com toda a força, com toda a unção, com tudo aquilo que Deus colocou à disposição dele. E ele disse para aquelas pessoas que elas tinham matado o Senhor Jesus, ele botou o dedo no nariz delas e ele as acusou do crime que elas cometeram. E ele não aliviou, mas ao mesmo tempo ele diz que tudo aquilo aconteceu porque Deus quis que acontecesse, porque na verdade era vontade de Deus. E quando ele termina o seu sermão, é tudo quanto um pregador quer que as pessoas perguntem. E agora, pastor, o que é que eu faço? Com tudo que eu ouvi, com tudo que eu recebi de informação. E Pedro vai dizer sobre a necessidade de arrependimento. É por isso que o teólogo que eu fiz menção, ele vai dizer o seguinte, que os irmãos no passado, e nós precisamos caminhar, ombrear com esses irmãos do passado, e não com aqueles irmãos ou pessoas que são líderes religiosos, contemporâneos, que não dizem às pessoas que não é necessário arrepender, nós não podemos ombrear com essas pessoas. Precisamos caminhar com aqueles que estão ancorados pela Escritura.
E o que nós vemos aqui é que a mensagem apostólica não deixa margem para dúvida quanto à necessidade de arrependimento. Eu quero ficar, nós precisamos ficar do lado da história bíblica. Vocês sabiam que hoje, nos Estados Unidos, existe um movimento nas igrejas de teólogos que escrevem, que sistematizam que você não precisa ter o Senhor Jesus como Senhor. Você tem que tê-lo como Salvador e está tudo bem. Não, aonde, como se pensa um negócio desse? Quem autorizou essas pessoas a fazer esse corte? Quem é que tem feito você pensar que sem arrependimento há salvação? Não há salvação sem arrependimento. Não há salvação sem arrependimento. Já escutou de pessoas? Especialmente quando um crime brutal, eu não digo escutar em loco, olho no olho, mas às vezes nos telejornais a gente vê a lei, a justiça, o agente público de segurança apanhando alguém que cometeu um crime grave contra a sociedade. E às vezes a pessoa numa frieza, especialmente se foi alguma coisa que na percepção dela tinha a ver com um tipo de vingança ou o exercício da justiça por conta de alguma coisa que a pessoa que foi fruto da sua ação criminosa, ele então vai dizer o seguinte, alguém pergunta, o repórter pergunta, ou alguém faz a indagação e ele fala assim, eu não arrependo de nada do que fiz. E se precisasse, eu faria tudo de novo. Já ouviu isso? Sim, já ouviu? Agora, o trágico é quando você não verbaliza, mas lá no seu coração, você está dizendo, eu faria tudo de novo. Eu não me arrependo do que eu fiz. Eu não sinto constrangimento do que aconteceu. Eu não sinto vergonha do meu pecado. Eu não me entristeço com o pecado, eu não sinto que isso é pesado. Aliás, eu estou até mesmo confortável com isso, embora tendo informação. Meus irmãos, isso é trágico. Isso é trágico. Isso é uma demonstração de uma mente anestesiada, cauterizada, conforme a linguagem de Paulo. De alguém que não se sente constrangido pela exposição da Escritura, não se sente constrangida pela a beleza da santidade, da glória, da honra de quem é Deus e Cristo Jesus. Não se sente constrangida quando o texto santo é lido. Meio que acostumou-se com isso. Não sente o coração e a mente ser catucada. Vamos ver três exemplos que embasam no Novo Testamento de três momentos, de duas pessoas, do movimento da igreja cristã que diz sobre a doutrina do arrependimento. Vamos abrir a Bíblia no Evangelho de Jesus Cristo, conforme o registro de Lucas, no capítulo 3. Do último profeta da antiga dispensação, que faz a transição e a conexão com a nova dispensação. Com a inauguração da chegada do reino. Aquele que a Bíblia chamou de precursor do Messias. Aquele que é meio primo, é primo do Senhor Jesus. Aquele que rompeu o silêncio de Deus, que estava já durando um período de 400 anos. E, de repente, ele se encontra no deserto, vivendo de um modo bastante diferente, vestindo umas roupas bem diferentes daquilo, mas ele está revestido com o poder do Espírito Santo. Vejam comigo que Lucas vai fazer registro do seu ministério e eu quero que você veja o que está escrito no versículo 3. Diz assim, ele percorreu toda a circunvizinhança do Jordão,
pregando batismo de arrependimento para remissão de pecados. De quem e do ministério de quem o texto está falando? O ministério do profeta João Batista, que durante o seu ministério pregou o arrependimento. É assim que a voz de Deus ecoa no deserto, se dirigindo às multidões, aos religiosos, aos políticos, aos soldados, às prostitutas, quem quer que estivesse no caminho dele, ele se dirigiu às pessoas dizendo: vocês precisam se arrepender. Raça de víboras! O machado já está posto à raiz. A árvore que não der fruto será cortada e será lançada ao fogo. Qual o escape? Arrependam-se. Arrependam-se. E não só arrependam-se, deem frutos de arrependimento. Mas este mesmo homem, e aí eu chamo você para abrir a sua Bíblia, no livro de Marcos, no Evangelho de Marcos, no capítulo 1, este mesmo homem, num determinado momento, pregando às margens do Rio Jordão, viu aquele para quem ele estava preparando o caminho, solidificando o caminho para ele surgir, vindo ao seu encontro, em sua direção, para ser batizado. E ele fica espantado, ele fala assim: não! Ele, a princípio, ele não quer admitir que ele tem que batizar o Senhor Jesus. Eu aqui preciso ser batizado. Aí o Senhor Jesus o persuadiu, porque o Senhor Jesus é o autor da lei. O Senhor Jesus disse para ele: importa cumprir toda a justiça. E aí ele se rende e batiza o Senhor Jesus para cumprir tudo, porque o Senhor Jesus, para iniciar o seu ministério, para ser sumo sacerdote, tinha que ter 30 anos e tinha que passar pela consagração do batismo, pela aspersão, dentre outras coisas que eu não tenho tempo para desenvolver com vocês aqui agora. Mas ele está convencido, ele batiza o Senhor Jesus, o Senhor Jesus é levado, cheio do Espírito Santo, o Espírito desce sobre o Senhor Jesus. Como Messias, ele precisa do Espírito Santo para estar com ele. É profecia de Isaías, e ele então, cheio do Espírito Santo, o Espírito o impeliu, o levou para o deserto. Para quê? Para ser tentado pelo diabo. Para quê? Para desmascarar o diabo. Porque se o primeiro Adão sucumbiu, o último Adão há de vencer o diabo lá no deserto. Se o primeiro Adão caiu lá no jardim, o último Adão vai vencer o diabo no deserto e, consequentemente, na cruz, vai pisar na cabeça dele. Cumpriu com a formalidade do rito. Ele é levado para o deserto, vence o diabo, usa a escritura, nos oferece um modelo de como que a gente vence as tentações. Você só pode vencer as tentações se você conhece as escrituras, se você manuseia as escrituras, se você consegue aplicar as escrituras em cada situação da tentação que você sofre. E daí, finalmente, agora cumprindo com aquilo que tinha que ser cumprido, o Senhor Jesus inaugura o seu ministério pregando o quê? O arrependimento. Olha aí, Marcos, capítulo 1, versículo de número 14 e 15, diz assim: depois de João ter sido preso, foi Jesus para a Galiléia pregando o Evangelho, dizendo: o tempo está cumprido e o reino de Deus se aproxima. Arrependei-vos e crede no Evangelho. Se a igreja anuncia o Evangelho e ela não faz as duas exigências, as duas reivindicações do Evangelho, você não completou o que você foi chamado a fazer. O Evangelho diz, versa sobre a boa nova, o Evangelho fala do grande amor de Deus demonstrado em Cristo, o Evangelho diz que em Cristo Deus fez o que nós não podíamos fazer, mas ao finalizar, o Evangelho é taxativo, ele exige: arrependei-vos e crede no Evangelho. E é assim que o Senhor Jesus inaugura o seu ministério. Veja então, irmãos, o cronograma,
a agenda do reino de Deus. João Batista inicia pregando sobre arrependimento, chamando as pessoas ao arrependimento. Jesus inicia o ministério, inaugurou o seu ministério pregando sobre arrependimento. Precisamos ficar do lado da história da Escritura. Precisamos ficar do lado dos grandes homens de Deus, dos profetas, dos apóstolos e, sobretudo, do lado do Senhor Jesus, que não nos autorizou a deixar de dizer às pessoas sobre a necessidade do arrependimento. Você precisa se arrepender. Você precisa se arrepender. Agora, acompanhe essa linear histórica no treinamento do Senhor Jesus com o colegiado dos discípulos, que mais adiante seriam chamados apóstolos, no registro de Lucas. Vá para Lucas no capítulo 24. Nós iniciamos lendo o segundo volume de Lucas em Atos, capítulo 2, versículo 37, 38. Olhamos o fundamento dessa verdade da prática ministerial de João Batista, do Senhor Jesus, mas o Senhor Jesus tem que ser assunto aos céus. Ele corrige os equívocos, ele trabalha a mente dos discípulos amedrontados, abatidos, porque eles não conseguiram conectar o evento da sexta-feira com o evento do domingo, do túmulo vazio. Embora sendo instruídos, eles não conseguiram fazer essa amarração. Mas o Senhor Jesus precisa deixar isso bem assentado no coração deles, para que não haja dúvida de que a sexta-feira não foi um equívoco, não foi uma derrota, foi parte do plano consumando com a vitória do Senhor Jesus sobre a morte. E aí, o Senhor Jesus, que já tinha trabalhado com eles sobre essas coisas, mas agora, antes de ser assunto aos céus, o Senhor Jesus vai dar uma orientação que contempla o que fazer no mundo. E o que fazer no mundo contempla a verdade da necessidade do arrependimento. Vejam aí comigo, então, versículo 46 do capítulo 24 e 27. Diz assim o texto: e lhes disse, o Senhor Jesus dizendo, Lucas 24, 46 e 47. E lhes disse, assim está escrito que o Cristo haveria de padecer. Humilhação, sexta-feira da paixão, a cruz, tudo aquilo que nós sabemos. E ressuscitar dentre os mortos, em que dia? No terceiro dia. No dia do Senhor. No dia que a igreja haveria de se reunir até a volta de Jesus. Agora, olha só a missão. Todos os evangelistas trabalham sobre a missão. Mateus diz, nós temos lá, né, toda autoridade me foi dada no céu e na terra, ide por todo mundo, fazei discípulo de todas as nações. Marcos diz que o evangelho tem que ser pregado a toda criatura. João diz que assim como o Pai enviou o Senhor Jesus, assim ele também nos envia. E Lucas não deixa de falar do mesmo tema, mas trazendo esse elemento. E que em seu nome se pregasse o quê, irmãos? Arrependimento para remissão de pecados a todas as nações, começando em Jerusalém. Vocês vão anunciar o evangelho. Vocês vão dizer o que me aconteceu na cruz. Vocês vão dizer sobre o que vocês presenciaram. Vocês vão dizer o que os homens fizeram comigo. Eles colocaram uma coroa de espinho na minha cabeça. Vocês vão dizer que eles me despiram, que me deixaram exposto diante do mundo, dos anjos, de toda a criação. Vocês vão dizer tudo isso, mas vão dizer que eu venci a morte. Que eu coroei o plano do Pai, deixando o túmulo vazio. Mas ao dizer isso às pessoas, vocês vão dizer a todas as nações que elas precisam se arrepender, que elas precisam abandonar suas divindades pagãs, construída por suas mãos, fruto da imaginação do homem. Você precisa dizer que os homens precisam se arrepender das suas mentiras, precisam se arrepender das suas imoralidades, precisam se arrepender das suas ações promíscuas no que diz respeito à sexualidade.
Vocês precisam dizer que os homens precisam abandonar tudo e voltar-se para mim. Porque a remissão do pecado passa por isso, não passa só pela informação de saber o que Cristo fez, de saber o que Deus fez em Cristo. Isso é necessário, mas isso dissociado de arrependimento não leva a pessoa à remissão de pecados. É preciso se arrepender. Por que, irmãos, necessidade de arrependimento? Em primeiro lugar, porque o arrependimento é uma exigência. É uma exigência. O arrependimento não é opcional. Você não chega para a igreja e passa pelo catecúmenos, vai ao conselho e fala assim: olha, eu recebi muita informação lá, eu fiquei encantado com o que o Daniel falou, o que o Moreira falou, o que o Vinícius falou. Eu vi que faz, que tem sentido, que tem uma sistematização, tem lógica, tem conexão. Depois eu avancei para a classe onde a Cris, o Rafael, o Leandro, o Expedito ensinam. Isso ficou mais claro para mim ainda. Mas eu não me arrependi e quero me tornar membro dessa igreja. Não podemos receber esse ímpio que não nasceu de novo, que quer ter o nome no rol de membro da igreja, mas é um homem alienado, inimigo de Deus, inimigo da cruz. Não basta dizer que tem fé, sem arrependimento não dá, queridos. Arrependimento é uma exigência, é um mandamento. O início do ministério do Senhor Jesus atesta, solidifica, lança a base, dizendo que a primeira coisa que ele disse, que o arrependimento é um mandamento, e nós não podemos deixar de falar com as pessoas que elas precisam se arrepender. É um mandamento indiscriminado, é para todos que escutam o evangelho. Se queremos avançar em santificação, precisamos nessa manhã nos arrepender. Você precisa se arrepender. Não dá para você tolerar mais as práticas pecaminosas. Não dá para você continuar fazendo de conta que essas coisas não são graves. Não dá para você achar que é possível estar no meio da congregação dos santos, no culto solene, cantando louvores a Deus, buscando o Senhor Deus em oração, participando da liturgia do culto, ouvindo a exposição da palavra, mas ao mesmo tempo voltar para casa da mesma forma. Não dá. Não dá. Por que o arrependimento é necessário? Em segundo lugar, porque sem arrependimento não há perdão. Não há perdão. Deixa eu te dizer uma coisa, para Deus te amar incondicionalmente, não existe condição em você, não existe nada em você que pudesse fazer com que o coração de Deus pulsasse. Para dizer assim: uau, ele é diferenciado. Uau, essa menina, como ela é encantadora. Não, Deus decide amar voluntariamente, de um modo soberano, livre, sem ser coagido. Mas o arrependimento estabelece condição. Mas o perdão, melhor dizendo, para te amar, Deus não estabelece condição em você, na sua prática. Mas para você experimentar o perdão de Deus, tem a condição. E a condição, dentre outras coisas, pactualmente falando, envolve o arrependimento. Não existe perdão sem que haja arrependimento. O arrependimento é algo inegociável para você ser perdoado. Inegociável. Você pode proferir os discursos mais belos no contexto eclesiástico, teologicamente falando. Você pode proferir uma palestra, dar um estudo. Você tem o dom para a didática, entende? Você, essa questão de ser professor ou de ser um palestrante, você sabe fazer isso, você sabe estruturar o conhecimento, você sabe explanar, você tem jeito para a coisa. Você sabe contar as histórias mais belas que fazem conexão com isso e com aquilo. Você sabe realizar, e você tem realizado milhões de obras que são encantadoras e aplaudidas pelo mundo. Você pode ler os melhores livros de teologia, mas se não se arrepender, não há perdão para você. Não há perdão. Você
pode ser versado nisso, naquilo, naquilo outro. Você pode ser reconhecido por todas as pessoas da igreja, por sua família, lá na sociedade, mas você não é reconhecido por Deus como uma pessoa perdoada. E você sabe disso. Porque quando você coloca a cabeça no travesseiro, você sabe que está pesado, que a culpa continua lá. Por quê? Porque você não se arrependeu ainda. Por que é necessário arrependimento? Porque o arrependimento, ele é uma prova incontestável de que houve transformação da mente. O arrependimento é, a palavra arrependimento é a junção de duas palavras do grego, meta e noel. Ah, pastor, o senhor não pronunciou corretamente. Ah, tenha paciência. Meta é o prefixo para falar de movimento, de disposição, de mudança. E noel é para falar de mente, de pensamento, de visão de mundo, de cosmovisão de mundo. Então, o que está sendo posto é o seguinte, que arrependimento é mudança interna, é mudança interior, é mudança dos pensamentos que floravam, ou que floresciam dentro de você, impuros, malignos, rebeldes e tudo mais, dentro dessa disposição, dentro desse negócio aqui, desse vaso que a gente chama de coração, que brotava, que germinava como um lodo dentro de uma cacimba. E que, de repente, ouviu o evangelho, houve uma revolução aqui dentro. Não é uma, a princípio não é revolução, mudança de comportamento, é mudança interior, é mudança da mente, é mudança do coração, é mudança da vontade, é mudança das disposições que estão entranhadas dentro de você. E aí sim, quando essa mudança interna acontece, a gente vê a prova de que isso foi realmente efetivado segundo a graça de Deus, mediante a obra do Espírito Santo, porque a mudança interna terá um reflexo nas mudanças externas. Isso implica, portanto, que houve uma mudança aqui. Houve uma mudança aqui. Uma alteração. Em relação a Deus, a primeira coisa é em relação a Deus. Eu abandono os meus ídolos. Os ídolos tangíveis, os ídolos do coração, eu rompo com eles porque entendo que só existe um Deus vivo e verdadeiro. Mudança também em relação ao semelhante, ao próximo. Eu contava ontem para os jovens aqui, tivemos uma boa presença da juventude se preparando para o retiro de carnaval. E, irmãos, eu poupo vocês de muitos dos detalhes da minha vida. Só tem duas pessoas que conhecem de perto. Uma conhece mais, uma conhece um pouco bom. Um é Deus e um é minha esposa. Senhor Jesus, mudou minha mente, meu coração. Quando ele me atraiu, quando ele tirou o fardo pesado da culpa dos meus ombros, quando ele me deu condição de colocar a cabeça no travesseiro e dormir em paz, porque eu era um perdoado, ele abriu meus olhos e fez com que eu pudesse ver a beleza de quem ele é, a glória de Cristo, seu amor incomparável, sua graça imerecível. Essa foi a primeira revolução da mente, do coração, mas a segunda foi que nunca mais eu olhei para minha esposa como eu olhava. Eu me arrependi de todo o mal que eu tinha feito para ela, como um homem ímpio, mal.
E é por isso que eu a chamo de mulher da minha mocidade. Eu percebi que ela era a mulher que Deus tinha me dado para me poupar da perdição, embora todos nós, eu e ela, alienados. Mas casamento e família ganhou um novo sentido na minha vida. Foi meio que simultâneo a visão de Deus em relação a Deus, a visão em relação à família. Arrependimento é fazer você ver quem é Deus e ver também quem é você na relação com o outro. Você passa a valorizar o outro. E eu que até então, eu viajava, irmãos, eu ficava 30 dias, 60 dias, eu não estava nem aí. E quando o Evangelho transformou meu coração, ela fala, não acredito. Eu não aguentava ficar 3 dias em viagem, eu queria voltar, eu queria estar nos braços dela, eu queria estar com ela, eu queria ver meus filhos, eu queria estar em casa. Eu reconheço, sou um homem às vezes frio, mas um coração aquecido por amá-la de acordo com a visão bíblica. Eu não quero que você pense que eu seja um homem perfeito, que fala, ah, agora, bem que eu vi que o pastor é um modelo. Não, tem homens aqui como maridos e como crentes, talvez melhores do que eu, mas eu nunca mais fui o mesmo. Eu não sou quem serei, mas eu não sou mais quem eu fui. Eu sou um em Cristo. E este homem agora entende, por conta da mudança da mente e do coração, o valor de uma esposa, o valor de um filho, o valor de uma família, o valor daquilo que Deus estabeleceu como sendo essencial e prioritário na vida de um ser humano. Eu a amo. Amor, eu te amo. Sei que você não acredita, mas é verdade. A mudança da mente vem acompanhada de um novo comportamento. Não o inverso. Às vezes a gente fica querendo atacar comportamento. Não adianta, não vai resolver porque o negócio é aqui dentro. Você, marido ríspido, você, pai turrão, eu posso reprovar e devo fazê-lo à luz da Bíblia, dos seus comportamentos, mas você só será um marido diferente, um pai diferente, se aí dentro for alterado, se você se arrepender. Se você se arrepender, você só será uma mulher dócil, de acordo com o princípio bíblico, aquela... A mulher que o seu esposo aguarda há tempos, há anos que você seja, se você se arrepender, se a mente for transformada, se você entender por que, que Deus colocou você nessa relação, os seus filhos só serão os filhos que você sonha por olhar para os filhos dos outros e falar, nossa, aquele menino lá, aquela menina, puxa vida, queria que os meus fossem como eles são, e isso e aquilo outro, quando eles forem transformados na mente. Se não forem, eles continuarão sendo esses meninos rebeldes, afrontosos. Não é nem ser só mal educado, eles são rebeldes. O que eles revelam lá nas escolas é quem eles são em casa. Mas se aqui dentro acontecer mudança, a gente começa a ver frutos. A gente começa a ver frutos. Está o filho pródigo. Lembra das parábolas, da trilogia de parábolas em Lucas? A ovelha perdida, a dracma perdida e o filho, denominado no nosso título da revista atualizada lá, o filho pródigo. Ele chega para o pai e fala, pai, me dá a parte que me cabe. Vira as costas para o pai, rompe com o pai e envereda pelo mundo. E vai para as meretrizes. Para as baladas, para a bebedeira, para a farra. E fica cada vez mais longe, mais alienado. Um dia, estando no fundo do poço, caindo em si, ele diz, quantos trabalhadores do meu pai têm lá fartar comida? E eu aqui, desejando comer comida de porcos, não me é franqueado nem comer comida de porcos. Levantar-me-ei. Irei e direi ao meu pai, pai, pequei contra o céu e diante de ti. Não sou digno de ser chamado teu filho. Trata-me como um dos teus empregados. O que está acontecendo? Porque as duas parábolas anteriores, a parábola
da ovelha perdida, diz que quando a ovelha foi achada, o Senhor Jesus frisa em todas elas que há alegria nos céus diante dos anjos de Deus quando um pecador se arrepende. Qual é a tônica de Lucas, então, na parábola do filho pródigo? Dizer que um filho alienado é restaurado à condição de filho, é recebido como tal, recebe vestes novas, sandálias novas, anel no dedo, quando o arrependimento acontece na mente, no coração, e ele faz o movimento de algo que já aconteceu aqui. Ele vem e diz: pai, eu realmente não mereço. Nessa parábola, na terceira, não há o conceito arrependimento, mas há a evidência do fruto do arrependimento. Você já se arrependeu? Você é um homem arrependido? Você é uma mulher arrependida? Você é um filho arrependido? É um adolescente que já se arrependeu dos seus pecados? Já confessou o Senhor Deus? Já buscou o perdão do Senhor Deus? Nós somos uma igreja que temos buscado diante de Deus o quebrantamento, nos arrependendo dos nossos pecados? Cristão nominal. Quem já ouviu falar em cristão nominal? Cristão nominal. Já ouviu falar em cristão nominal? Para aqueles que não ouviram, já ouviram falar da igreja predominante, a pessoa falar assim: eu sou católico não praticante. Esse é o sujeito nominal. O cristão nominal é aquele que não é praticante da fé. Ele, às vezes, ele é filho de crente. Em algum momento, os pais meio que pressionaram ele a professar a fé. Vai ao conselho, professa a fé, senão você morre pagão. Se você morrer pagão, é quase que adota uma teologia do catolicismo. Nós não pensamos assim, mas parece que na prática alguns assumem esse tipo de pressuposto. O crente nominal, ele não apresenta mudança de vida. E não significa que ele é uma pessoa alienada, ele não conhece teologia, não significa isso. Ele conhece teologia, ele lê livro de teologia, ele sabe fazer amarração de doutrina, ele vem, ele está no meio, ele participa, algumas vezes ele até levanta a mão, mas ele é um crente nominal, ele não tem evidências de mudança de vida. Ele é a mesma pessoa desde quando ele chegou para a igreja. Ele continua falando as mesmas coisas, ele continua frequentando os mesmos lugares, ele conta as mesmas piadas indecorosas que ele contava no trabalho, quando ele começou, quando ele passou no concurso público. Ele agora já tem cerca de 40 anos, já tem filhos, tem isso, tem aquilo, mas ele não tem mudança de vida, o coração dele não foi mudado. O crente nominal conhece teologia, mas não tem os frutos da transformação resultantes do arrependimento. Arrependa-se hoje. Arrependa-se hoje. Não confunda mais o nominalismo institucional com vida com Deus. Arrependa-se enquanto é tempo. Há solução. A solução é o Senhor Jesus. Você tem alguma coisa, algum pecado, alguns pecados pelos quais você precisa se arrepender? Eu não posso dar nomes. Quais são eles? Talvez eu possa te ajudar, mas eu farei isso num outro momento. Coloca a sua vida diante de Deus agora. Talvez a sua inquietação não é por conta de circunstâncias, é por conta de pecado não confessado. Talvez a sua insônia não é por conta de medo do que possa acontecer, é porque você não confessou o seu pecado. Foi assim com Davi. Confesse o seu pecado nessa manhã. Arrependa-se enquanto é tempo, enquanto há tempo. Curve-se diante da mensagem do Senhor. Pare de pensar que Deus está falando com a pessoa que está do lado, a pessoa que está na frente, a pessoa que está atrás. Deus está falando é com você.
Então ore. Agora ore. E pare de ficar com essa roupagem presbiteriana, de ficar com medo de fechar os olhos. Fecha os olhos antes do outro, começa a orar. Fica olhando para mim com essa cara. Fale com Deus. Fale com Deus. Pede Ele para sondar o seu coração. Pede Ele para te ajudar. Senhor. Senhor Deus. Grandioso, majestoso. Cheio de glória. Tu és de fato um Pai amoroso. Só um Pai amoroso nos fala nesses termos. Só um pai que se importa corrige os filhos que são alvos do teu amor. E nós te louvamos porque não somos bastardos, somos filhos. Filhos adotados em Cristo. Nos perdoe nessa manhã, Senhor. Nos purifique nessa manhã. Nos transforme nessa manhã. Permita, Deus, que nessa manhã, nesse dia, nosso coração, a nossa vida experimente a doçura da Tua presença que nos cerca, que nos atrai, que nos convence, que nos envolve. E aquilo que a gente não consegue fazer, faz em nós. Nos dê disposição para fazer. Nos dê os meios, nos dê os recursos. E faz com que nossa vida, nossa família, nossa igreja tenha o brilho da glória de Jesus. E as pessoas que convivem conosco não seja necessário a gente arrumar tantos argumentos para provar que somos cristãos, que a nossa chegada, que os nossos frutos, que os nossos atos, que as nossas atitudes, que as nossas palavras já sejam, de alguma forma, demonstração que nós somos do Senhor, que o nosso coração é Teu, que a nossa vida Te pertence, que o Senhor nos transformou, está nos levando à conformação do Senhor Jesus, o amado da nossa alma. Oramos com súplica, com gratidão, humildemente, em o nome de Jesus. Amém. Eu quero convidar você a ficar em pé, por favor. Irmãos e irmãs, idem em paz. E que a graça do nosso grande Deus, Salvador Jesus Cristo, aquele que se entregou por nós, e na cruz levou todas as nossas mazelas, as nossas culpas, é o Senhor Jesus. E que o amor de Deus, o Pai, seu amor que é incomparável, que a presença, a consolação, a paz, o amor do Espírito Santo, o Deus que vive em nós, seja com todos nós, Igreja de Deus aqui reunida e espalhada por toda a terra agora e sempre. Aleluia, se assenta, irmãos. O presbítero Márcio Néder está aí. Eu peço que você, se você não tem um compromisso imperativo, tenha um pouquinho de paciência, que a gente tem um desafio, um bom desafio, né, Néder? Chega aqui. Irmãos, eu tinha falado que hoje nós iríamos voltar
né, nós estávamos tendo aí a nossa temática, quem é Jesus, e nós voltaríamos hoje, e nós pregaríamos, e depois nós teríamos uma aula inaugural. Não se preocupe, não teremos. Não teremos. Eu explico por quê. Porque nós tivemos uma reunião intensa do nosso presbitério. Foi uma reunião, quando eu digo intensa, muita coisa para fazer, nada de animosidade. Uma reunião maravilhosa. Já temos a nova diretoria do nosso presbitério. Depois, à noite, eu menciono os nomes. E ontem eu vim pregar para a mocidade. Eu estava com a minha palestra pronta já também, ajustando ontem. Mas à noite eu falei, rapaz, o Néder tem uma conversa com a igreja. E eu vou pregar de manhã e depois eu vou cansar a igreja, porque é a mesma entonação da voz, né? Eu vou esticar. Aí eu falei, eu estico na pregação e poupo a igreja de uma mensagem, de uma palestra, de um estudo bíblico, né? Depois eu vou compartilhar isso com vocês em algum momento. E à noite nós teremos mais uma pregação e a ceia do Senhor. Você virá para o culto para participar da ceia do Senhor? Amém, glória a Deus. Então à noite nós estaremos aqui. Eu falei, então, nós vamos avançar nesse formato. Tá certo? E eu quero, então, franquear a palavra ao Neto e depois, o Néder, e depois ele vai cumprimentar também os nossos visitantes. Por favor, Néder. Bom dia, igreja. Dentro de alguns minutos, nós teremos aqui a nossa reunião com o nosso time da comunicação. Olha, comunicação, IPG. O que é que faz esse time da comunicação? A gente ajuda a levar a palavra de arrependimento, a palavra do Senhor Jesus à igreja e aos que estão fora. É o pessoal que mexe operando as câmeras. Hoje só temos uma, né? Mas a gente vai ter outras. Operando o data show, operando lá a parte de internet, levando o YouTube e outras redes sociais. Então, você que tem afinidade com essas áreas e quer participar, você está convidado a ficar, né? Vai ser uma reunião breve, a gente vai dar uma pincelada sobre o que é que está acontecendo hoje e os nossos projetos para esse ano. Tá? Então, você trabalha com editoração, com edição de vídeo, edição de fotos, fotografia, filmagem, cinema. Se você quiser fazer um filme sobre a vida do reverendo Fábio, de como ele saiu de trás das malhadas e veio para a capital. Então, toda essa área relacionada à comunicação, você, se você tem interesse em atuar conosco, nosso time, fique um pouquinho após o encerramento aqui e a gente vai estar dando um alô para vocês sobre o que a gente quer fazer ao longo desse ano. Deus abençoe a igreja e a gente quer conhecer se tem aqui no nosso meio algum visitante. Você pode dar um sinal aí, você que está nos visitando. Lá atrás tem uma turminha, quem mais? Olha, eu vou... Quer dizer, dá um close aqui em mim, aqui, o Matheus. Hoje eu vou fazer diferente aqui. Quer dizer, quem é o visitante aqui? Eu vi aqui um. Opa! Você vai ganhar aqui uma lembrancinha da nossa igreja. É um cada dia e outros materiais de comunicação que vão estar ajudando a vocês a conhecerem mais do Evangelho do Senhor Jesus Cristo. E não deixem de passar lá fora, tá? No nosso time da recepção e os demais, vocês vão receber também, tá bom? Essa lembrancinha da nossa igreja. Deus abençoe. Vai ainda dar uma palavra aí, pastor, para o povo? Já pode... Gente, bom almoço, excelente semana e até logo mais à noite.